Regulagem motor 60. Acertando o ponto do avanço. Pô, capô. Acertar o avanço, o motor não anda mesmo. Para a regulagem do ar. Preso de Jaguari, São José dos Campos. É quarta-feira. Aceleração, né? Lá não cai na água, hein? Caiu na água, já era. Aí, bosta. Tô fodido. Tá ficando que ponto aí? Quase no 2, né?